Fala, meu povo, beleza? Bom, gente, o vídeo hoje tá muito legal. Como vocês viram aí embaixo, o título vai ser... Mas vocês já viram isso? Como fazer paper squish check. Gente, eu fiz o meu primeiro agora. Ai, eu amei muito. Tipo, de primeiro é tipo, você vai errar um pouquinho. E aí depois você vai conseguir, né? Do Nainarias, amei. Ficou tipo muito legal. Então você vai precisar de borracha, tesoura, papel, caneta, algodão e fita. Então vamos lá. Gente, tá cortando a minha cara, desculpe, tá? Então eu vou ajeitar assim, tá bom? Bom, gente, então vamos começar. Primeiro você vai pegar o papel de vocês. E vocês, vamos supor, fazer de um youtuber que eu gosto, da Camila Loures. Te amo se você estiver vendo esse vídeo. Então, vai pegar o seu lápis. Ou você pode usar caneta, eu vou usar o lápis. Porque com os meus primeiros paper squishes eu vou usar lápis mesmo, tá? Então eu vou escrever aqui no papel. Só que tem que ter um espaço pra você cortar, tá bom? Não repare no barulho, porque a TV tá ligada. Então eu vou escrever aqui Camila Loures. Eu vou fazer de nuvenzinha o nome dela dentro de uma nuvenzinha, porque ela é o meu céu. Ui, que grande! Então vamos lá. Então aí você vai recortar aqui na nuvenzinha. Ó. Vai cortar. Então, gente, desculpa mesmo o som, é por causa que eu tava assistindo TV. E o contorno tá longe. E eu torci o pé na rua. Eu tava brincando na rua com as minhas vizinhas. E aí eu pisei de mau jeito e torci o pé. E aí o controle tá lá longe, eu tô com preguiça de ir lá. Porque, tipo, gente, dói muito e tá até inchadinho, sabe? Então eu não quero ir lá e, tipo, eu tô tentando evitar andar o máximo possível. Tipo, eu não tô andando, se minha avó me pede alguma coisa, eu vou. Ela, tipo, ela não me pede mais as coisas hoje, ela não me pediu nada hoje. Tipo, o máximo foi vem comer e só. Vem comer e deixa o pé escado, só isso que ela disse. Minha mãe chegou agora, ela tá treinando ali. E aí, a gente vai ver o que eu vou fazer com esse meu pé. Fiz, ficou assim, não ficou tão bonitinho como eu queria. Mas é por causa, gente, que nos primeiros paper squishes, você não consegue... Vamos supor, você não consegue, tipo, fazer as coisas certas, sabe? Então, agora que eu vou pegar o outro lado e vou passar em volta. Gente, espero que vocês estejam entendendo e compreendendo. Ó. Pronto. Aí, gente, vocês vão cortando em volta, sabe? Em volta da nuvenzinha mesmo. Gente, se não ficar ruim, problema teu. Problema teu não, né? Problema de você mesmo. Porque às vezes você não... Pronto, cortado.
Então agora... Aí eu corto aqui do lado que ficou um pouco ruim, sabe? Aí eu pego o lado que eu fiz primeiro e vou recortando e volta. Prontinho, agora ficou completamente igual. Então agora vai pegar uma quantidade de algodão. Eu tô usando algodão, porque é tipo algodão. Desculpa, é o fiozinho de algodão. O algodão, ele, igual eu falei, ó. Você esmaga e ele vai voltando aos pouquinhos. Eu acho que foi muito bom. Gente, é muito relaxante, olha. É tipo muito bom mesmo. Paraná. Meu fone. Fone. Microfone. Paraná. Então vamos ver. Gente, eu não gravei fazendo meu primeiro PP de squish. Porque, tipo, eu demorei, tipo, 1 hora, tipo... Não, 1 hora também não, né? Eu, tipo, demorei muito tempo pra fazer etiqueta. Eu errei na hora de passar a fita. Eu errei, aí eu... Bacana, cadê o negócio? Aí eu fui, tirei toda a fita, passei de novo. Usei 2 fitas, uma fininha e uma grossa. Nossa, foi, tipo... uma bosta. Então, você vai pegar aqui a parte de trás agora, ó. Sem escritinha. Vou botar aqui. Eu vou fazer uma cobrinha. Vou mostrar pra vocês agora como é que fica. Ok, professora. Ou professor. Nossa, gente. Eu falei professor. Desculpa, gente. Aí, ó. Foca a câmera. Bora, querida. Aí, ó. Aí vai ficar aqui, ó. Camila Loures. Eu tô organizando a semana dos escoteiros. 30 crianças vão acampar lá em casa. Você vai poder ajudar a preparar os biscoitos e cantar as canções de ética e honra dos escoteiros. Ó, aí aqui vai ficar uma camadinha, sabe? Aí você vai ajeitando até ficar bom. Até ficar, tipo, numa camadinha, sabe? Gente, desculpa eu ter falado professora, é porque eu tô acostumada em aula, sabe? Desculpa, gente, é sério. Desculpa, professora. Check. Mas é por causa que, tipo, tá tendo muita aula, tá, tipo, sendo um pouco puxadinho pra mim. E eu gosto de acordar tarde. E, tipo, tá, tipo, muito puxado mesmo. Então, eu vou colocar aqui em cima. E vou cobrir só um pouquinho. Eu tô vendo ele a câmera pra ver se a minha avó não chega. Porque ela não gosta que eu pegue isso aqui dela, mas eu pego pra fazer o negócio. Então, eu vou tirar uma partezinha aqui. Eu acho que só no finalzinho foi muito emocionante. Essa é uma canção difícil de cantar. Oi? Bom, gente, então eu tava demorando aqui porque demorei a achar a ponta. Então eu vou colocar aqui o enchimento e agora eu vou pegar a fita. Então eu vou colocar. E aí antes de você passar a fita, você tem que ver se esmaga e volta. Então, tô tirando aqui de um tamanho bom, que dê pra enrolar e não gaste muito. Então, tem que enrolar e não aparecer o algodão. Esse daqui deu uma parecidinha e eu dei uma enroladinha aqui. Então, agora eu vou cortar. Eu dobro aqui pra não perder a ponta. E levou. Aí eu ajeito pra não sair mesmo. Ai, gente, isso aqui demora pra ajeitar, viu? Então, vou colocar aqui. E a senhora pede ajuda pra alguém. Como eu tô sozinha, eu vou tentar fazer sozinha.
Então eu vou botar aqui. Aí, gente, eu tô meio séria porque eu tô tirando essas partezinhas de algodão aqui. Aí eu vou vir aqui e vou ajeitando pra fita grudar mesmo, sabe? Então eu vou ajeitar aqui. Aí você corta o durex, né? Fita, sei lá como é que você chama aí. Você corta ela. E aí a gente vê no que dá. Vou pegar uma fitazinha aqui, que ela tá com uma pontinha solta. Essa daqui. Eu vou tentar pegar ela pra cobrir uma coisa que não tampou. Aí eu vou dar uma cortada. Véi, essa mesa é muito bagunçada mesmo. Aí eu tô fazendo aqui. Aí eu vou pegar outra fitinha aqui e já volto quando estiver pronto. Não adianta! Vamos lá, gente. Então, gente, eu fiz o paper squish. Esse aqui foi meu primeiro paper squish. Eu te amo, neném. I love you. E o meu segundo da camisa. Olha isso. Gente, esse aqui é meu favorito, sério. Não é por causa que eu amo ela e não amo e deixo a maionese. Não, é por causa que esse aqui ficou mais maciozinho, sabe? Então, gente, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like no canal. Ativa o sininho para não perder o vídeo. Se perder, vocês todos, porque todos são muito legais. E no início do vídeo eu não falei isso. Então, deixa o like, se inscreve no canal. Ativa o sininho se gostaram do vídeo. Espero que vocês são muito legais. Super beijo, até o próximo vídeo. Tchau e... me segue nas minhas redes sociais. Vão estar aqui embaixo na descrição. Um beijo muito grande. Fui, tchau!